Irmãos e irmãs em Cristo, boa tarde. Nossa saudação também a todos que nos acompanham através dos meios de comunicação, em especial a Rádio Machadinho. Nossas ações, a favor ou contra a vida, demonstram que somos ou não seguidores de Cristo ressuscitado. Celebrando sua Páscoa, bendigamos a Deus Pai, que nos deu seu Filho unigênito para que tenhamos vida em plenitude. E seguindo sua luz, como os apóstolos corajosos, continuemos a anunciar a mensagem que liberta da escravidão, do pecado e de toda a opressão. Iniciamos a Santa Missa cantando. Eu vos louvarei, Senhor, entre os povos, e anunciarei o vosso nome aos meus irmãos. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, boa tarde. Nossa, muito boa tarde também para aqueles que nos acompanham pelas nossas mídias sociais, também pela Rádio Machadinho. Hoje, com toda a igreja, estamos celebrando a quarta-feira da segunda semana da Páscoa. E claro, para podermos celebrar dignamente esta liturgia, vamos diante do nosso Deus pedir perdão pelas vezes em que nós não acolhemos Jesus no meio de nós. Senhor, que sois o eterno sacerdote da nova aliança, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que nos tornais concidadão dos santos no reino dos céus, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que nos edificais como pedras vivas no templo santo de Deus, tende piedade de nós. Senhor,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Além das intenções que cada um traz para a Santa Missa de hoje, vamos rezar por todos os missionários e missionárias da Mãe Peregrina. Hoje nós iniciamos também a novena em honra à Mãe Peregrina. Rezemos também por todos os nossos irmãos e irmãs que se encontram enfermos. Senhor, ao comemorar cada ano os mistérios pelos quais renovastes a dignidade original da pessoa humana e lhe destes a esperança da ressurreição, imploramos humildemente a vossa clemência a fim de vivermos sempre com amor o que celebramos com fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, levantaram-se o sumo sacerdote e todos os do seu partido, isto é, o partido dos saduceus, cheios de raiva, e mandaram prender os apóstolos e lançá-los na cadeia pública. Porém, durante a noite, o anjo do Senhor abriu as portas da prisão e os fez sair, dizendo: Ide falar ao povo no templo sobre tudo o que se refere a este modo de viver. Eles obedeceram e, ao amanhecer, entraram no templo e começaram a ensinar. O sumo sacerdote chegou com os seus partidários e convocou o sinédrio e o conselho formado pelas pessoas importantes do povo de Israel. Então mandaram buscar os apóstolos à prisão. Mas ao chegarem à prisão, os servos não os encontraram e voltaram dizendo: Encontramos a prisão fechada com toda segurança, e os guardas estavam apostos na frente da porta. Mas quando abrimos a porta, não encontramos ninguém lá dentro. Ao ouvirem essa notícia, o chefe da guarda do templo e os sumos sacerdotes não sabiam o que pensar e perguntavam-se o que poderia ter acontecido. Chegou então alguém que lhes disse: Os homens que vós colocastes na prisão estão no templo ensinando o povo. Então, o chefe da guarda do templo saiu com os guardas e trouxe os apóstolos, mas sem violência, porque eles tinham medo que o povo os atacasse com pedras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem.
comigo, engrandecei, ó Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, ele me ouviu. E de todos os temores me livrou. Este feliz gritou a Deus e foi ouvido. Contemplai a sua face e alegrai-vos. E vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. E o Senhor o libertou de toda angústia. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e os salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que nele tem o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho unigênito. Ora, o julgamento é este: a luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas à luz, porque suas ações eram más. Quem pratica o mal e odeia a luz e não se aproxima da luz, para que as suas ações não sejam denunciadas. Mas quem age conforme a verdade aproxima-se da luz, para que se manifeste que suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, nossa liturgia hoje apresenta, ao longo dessa semana, como vivia a primeira comunidade cristã em Jerusalém, as dificuldades que os apóstolos enfrentaram para se consolidar enquanto uma comunidade de fé,
E hoje, né, nós vemos o relato do capítulo 5 de Atos dos Apóstolos, em que mais uma vez o poder das trevas se levanta contra a palavra de Deus. E a certeza de que a palavra de Deus não pode, em momento nenhum, ficar aprisionada, né? Por mais que tentem, a palavra sempre vai ser anunciada. Às vezes em lugares difíceis, às vezes com pessoas difíceis, mas a palavra de Deus, ela sempre se impõe, porque a palavra de Deus tem poder, né? Não é uma palavra qualquer, não são as bobagens que a gente fala, né? Porque nós falamos muita bobagem, muita abobrinha, né? Às vezes a gente encontra aquele amigo, aquela amiga e fala mal de todo mundo, conversa de todo mundo, né? Palavra de Deus não. A palavra de Deus gera vida, gera conversão, gera mudança, né? Então, nada poderá contra a palavra. Palavra. E aí é exatamente o que nós ouvimos na primeira leitura, né? Os apóstolos são presos por um grupo religioso que não queria que aquilo que os apóstolos estão anunciando seja divulgado. E o que, que os apóstolos estão divulgando? Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Esse grupo em especial, né, os sacerdotes, né, os saduceus, eles não creem na ressurreição. Então para eles não é interessante ter um grupo que anuncia uma coisa a qual nós não acreditamos, vai fazer com que a gente perca a credibilidade diante da comunidade. Então vamos prendê-los. E aí nós ouvimos o relato da primeira leitura, a forma extraordinária como Deus age, né? Diz que os apóstolos foram presos, a cela ficou rodeada de guardas, cuidando, vigiando. O anjo veio e tirou eles lá de dentro. E disse, agora vocês vão voltar lá para a praça, lá para o templo, e vocês vão pregar lá. Vão fazer aquilo que o mestre pediu para fazer. E aí, quando eles vão de manhã para interrogar, né, os apóstolos, chegam lá, a cela está fechada, não tem ninguém dentro. E aí, logo chega a notícia, olha, aqueles homens que vocês prenderam ontem, eles estão lá no templo, eles estão anunciando, eles estão falando, estão pregando. E estão realizando muitos sinais também no meio do povo, né, porque muitas pessoas foram curadas em nome de Jesus, né. Então, meus irmãos, primeira coisa que a liturgia de hoje nos ensina é: podemos até tentar lutar contra a palavra de Deus, mas nós não venceremos. A palavra de Deus sempre vence. Por isso que a gente tem que ter confiança no momento da dificuldade, né? Às vezes quando a gente é caluniado, quando a gente é difamado, a verdade sempre aparece. Ela pode demorar um pouquinho, mas ela aparece. Porque nada pode contra a verdadeira palavra, contra a palavra de Deus. Então, a gente tem que tomar muito cuidado para a gente não emitir juízo logo que a gente ouve as coisas. A gente tem que se questionar, será que realmente foi isso? Será que é assim verdadeiramente? E aí depois, nós ouvimos hoje a sequência do Evangelho, que estamos ouvindo desde de segunda-feira, o capítulo 3 do Evangelho de São João, que vai falar sobre o encontro de Jesus com um fariseu chamado Nicodemos. Nicodemos era chefe dos fariseus. Ele via Jesus, ouvia Jesus, e ele ficava impactado. Como que esse homem faz isso que faz, e fala do jeito que fala, se ele não vem de Deus? Porque os fariseus diziam, é por Beuzebu que Jesus realiza as coisas que ele realiza. Só que Nicodemos, por ser um homem das letras, um homem conhecedor da palavra, ele diz, só pode ser de Deus, não tem como não ser de Deus. Agora, se eu for falar com Jesus, vão me criticar. Então é melhor que eu vá de noite, escondido, para que ninguém saiba, né? Ainda bem que Nicodemos, na época de Nicodemos, não tinha essas câmeras que filmam no escuro, né? Porque senão já estava ferrado, né? E nem celular. Hoje em dia a gente não pode fazer nada. Se quer aprontar, meu irmão, não apronte, porque tem câmera espalhada pela cidade inteira. Tem gente que põe as câmeras nos cantos da casa. Você está passando na rua, estão te vendo. Ah, não tem nenhum cachorro na rua hoje. Pode ter certeza que amanhã vão te perguntar, o que, que você estava fazendo 10 horas da noite em volta da igreja? Já fizeram essa pergunta para o padre. Eu estava rezando meu terço. O padre não pode rezar o terço em volta da igreja, tem que rezar escondido.
Aí a gente olha em volta, não, está todo mundo dormindo, tá, as luzes estão todas apagadas, mas tem gente observando. Né? Então, tomemos cuidado. Nicodemos, na época dele, não tinha eletricidade, então de noite é escuro, ninguém vai ver. E ele vai encontrar-se com Jesus de noite, isso nós ouvimos na segunda-feira, e hoje Jesus continua falando com Nicodemos. E olha que bonito o que, que Jesus está dizendo para Nicodemos. Olha, Deus amou tanto o mundo que deu o seu filho unigênito. O que, que significa unigênito? Seu filho único. Jesus é o único filho de Deus. Ai, padre, mas nós não somos filhos de Deus? Somos, mas nós somos adotados como filhos de Deus, porque nós somos criaturas de Deus. Nós somos criados por Deus, não gerados. É? Nós somos criados, Deus nos modelou. É por isso que nós somos tão bonitinhos, né? Com as nossas imperfeições, né? Eu digo que, às vezes, se a gente olhar, nos comparar com os outros seres, nós estamos em muita desvantagem. Já viram um filhote de pavão? Já viram? Que bonito que é. E depois que cresce, arma aquela. Que bonito, né? A gente nasce como, minha gente? Peladinho, né? Sem dente, sem cabelo. Alguns até têm um cabelinho, né? Feinhos, parece umas carinhas de joelho, né? Aí a gente cresce, e aí pra gente melhorar, a gente tem que se enfeitar. A gente tem que botar um negocinho no cabelo, passar um gelzinho, né? Batonzinho pra mulherada aí, né? Passa uns negócios. Tem umas que põem uns negócios no olho que faz vento na gente, assim, ó. Como é que chama aquilo? Cílios postiços, obrigado. Aqui, ó. As noivas adoram fazer vento pro padre no dia do casamento. Elas vêm com aquele negócio balançando assim, ó. Filha, não pisca muito não, que vai me derrubar, tanto vento. É. Nós somos uns macaquinhos feios, pelados, pretensiosos. A gente precisa se enfeitar, mas nós somos criaturas de Deus. E apesar da nossa pouca beleza, Deus nos ama imensamente. Que deu o seu próprio filho para nos salvar e para que nós tenhamos vida, crendo nele. Mas existe uma condição para que a gente tenha essa vida. A condição é a opção fundamental que cada um faz de aceitar ou rejeitar Jesus. Nós somos chamados por Deus a esta vida para isto. Ou nós aceitamos Jesus como nosso Senhor, ou nós o rejeitamos. E aí, quando a gente fala, João, né, vai falar, o Evangelho de João vai falar de duas coisas importantes na vida do ser humano. Que é o amor e o juízo. Nós somos amados por Deus. E nós seremos julgados se nós não aceitarmos este amor. E aí o próprio Jesus vai dizer, quem condena, quem nos condena, somos nós mesmos. Nós nos autocondenamos. Quem nele crê, não é condenado. Mas quem não crê, já está condenado. Meus irmãos, isso aqui é uma das coisas mais bonitas que nós estamos ouvindo no Evangelho de hoje. Deus dá a nós a capacidade de nos salvar. E nós podemos acolher essa salvação. Agora depende só de nós. Às vezes a gente acha que, para eu ser salvo por Deus eu preciso fazer coisas. O fazer vem depois do crer. Primeiro a gente precisa acreditar em Jesus Cristo. Crer que Ele é verdadeiramente o Filho unigênito de Deus. O único Filho que veio para nos salvar. E entregou sua vida na cruz para nos salvar. E o que causa a nossa condenação será a nossa incredulidade. Aliás, essa palavra já aparece desde o domingo passado, né? Quando Jesus encontra-se com Tomé, que a primeira vez que Jesus veio para a comunidade depois da ressurreição, Tomé não estava. Daí Tomé disse, eu só acredito vendo. Jesus olha para Tomé 8 dias depois e diz assim, não sejas incrédulo, seja fiel. O contrário da incredulidade é a fidelidade. E a fidelidade, ela só é possível para aquele que crê. Para aquele que acredita. A gente só é fiel àquilo que a gente acredita. Por que, que nós somos infiéis à Santa Missa? Porque não cremos na ressurreição de Jesus. Por que, que nós somos infiéis no casamento? Porque nós não cremos que aquela pessoa foi colocada diante de mim por Deus.
Por que que nós somos infiéis no nosso trabalho? Somos desonestos às vezes. Porque nós nos esquecemos que é dali que nós tiramos o sustento da nossa casa. Fidelidade está ligada à nossa capacidade de credulidade. Então a pergunta que nós temos que fazer hoje, meus irmãos, é: o que que nós preferimos? O que que você prefere? Acolher ou rejeitar o Senhor? Se a resposta for, eu prefiro rejeitar, aí a gente escolhe um monte de caminho torto, né? Agora, se a resposta for, eu prefiro seguir acreditando, aí a gente vai ter que ver o que que nos leva verdadeiramente para Deus. A Eucaristia nos leva para Deus, uma boa confissão nos leva para Deus, o amor ao próximo nos leva para Deus, o Santo Terço nos leva para Deus, a novena perpétua que a gente faz aqui toda quarta-feira nos eleva para Deus, a comunidade que se reúne em nome de Jesus nos leva para Deus, o bem que a gente pode fazer ao nosso irmão sem divulgar, né? Sem ter uma câmera na mão para dizer, olha, eu estou dando uma cesta básica esse mês para uma família carente, nos leva para Deus. Então, queridos irmãos e irmãs, a liturgia de hoje nos faz esse apelo. Jesus está dizendo, eu sou o Filho único. Se você crê em mim, você não será condenado. Agora, aqueles que creem em mim, aderem à minha palavra, ouvem o que eu digo e fazem aquilo que eu mando. Então, é assim que nós saberemos se verdadeiramente nós cremos ou não cremos. Se somos fiéis ou infiéis. Se verdadeiramente aceitamos ou rejeitamos o Senhor. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. E com amor e confiança apresentemos ao Senhor as nossas preces. Após cada prece, digamos: iluminai-nos e ouvi-nos, Senhor. Iluminai-nos e ouvi-nos. Pela Igreja, em sua missão de conduzir à libertação aqueles que vivem escravizados nas trevas do erro, rezemos. Iluminai-nos e servir-nos. Pelos que se dedicam à pastoral catequética, iniciando as crianças, jovens e adultos na vida cristã, rezemos. Iluminai-nos e ouvi-nos. Pelos que se tornaram escravos no mundo digital, por todos os seus valores, em encontro presencial, fecundo e fraterno com as pessoas, rezemos. Iluminai-nos e ouvi-nos. Pelos idosos e enfermos de nossa comunidade, que não podem estar presentes nas celebrações, rezemos. Iluminai-nos e ouvi-nos. Mãe Rainha, três vezes admirável, interceda a Deus que derrame muitas bênçãos sobre as missionárias e todas as famílias que recebem a imagem, fazendo com que Jesus se torne mais conhecido, rezemos. Iluminai-nos e ouvi-nos, Senhor. Todas essas intenções e aquelas que trazemos no coração, apresentamos ao Pai por Cristo nosso Senhor. Jesus ressuscitou, eu vejo sua luz no povo, por isso a
Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, pelo venerável intercâmbio deste sacrifício, nos fizestes participar da vossa única e suprema divindade. Concedei, nós vos pedimos, que, reconhecendo a vossa verdade, a testemunhemos pela prática das boas obras, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e para os vossos fiéis abrem-se as portas do reino dos céus. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação toda, por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, e será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Jacinto, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os apóstolos,
e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor nos comunicou o Seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos, Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. E saudando quem está à nossa direita e à nossa esquerda, vamos desejar a paz do Cristo. Assim diz o Senhor, eu vos escolhi do mundo e vos destinei para irdes e produzirdes fruto e o vosso fruto permaneça. Aleluia! Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Senhor, nós os pedimos, permanecei com misericórdia junto ao vosso povo e fazei passar da antiga para a nova vida aqueles que iniciastes nos mistérios celestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento nós faremos então o primeiro dia da novena em honra a Nossa Senhora, a Mãe Peregrina. Né? Convido, todos receberam? Sim? Passa assim para o padre ver. E... Vê se o braço ainda está bom. A gente está podendo levantar o braço, está bom, né? Então vamos voltar o nosso coração para a imagem da mãe, rainha, vencedora três vezes admirável de Schoenstatt, que visita as nossas famílias mensalmente. E coloquemos aí a nossa prece. Juntos digamos, Pai, que nos destes a vida como bom pastor. Faze-nos compreender que ela deve ser protegida em todas as etapas, desde a concepção na chegada até o instante final na despedida. Desperta, Pai, nos corações adormecidos, o impulso para o amor, pois só Ele une e é força transformadora, capaz de restaurar e gerar o respeito à vida. Que o homem abra o seu coração para o encontro com Cristo, para aceitar a vida como presente divino e transformar sentimentos em gestos concretos de alegria. Maria, sempre estivesse ao lado do teu filho, filho Jesus, ajuda-nos como mãe educadora, lembrando-nos sempre que a vida é um direito na mãe. Criatura, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe, rainha e vencedora três vezes admirável de Schoenstatt, vamos então dar a bênção também agora nos pães. Hoje, doação dos missionários da Mãe Peregrina. Obrigado. A nossa proteção... A nossa proteção está no nome do Senhor. Deus Pai de bondade, te pedimos que abençoeis estes pães, frutos da terra e do trabalho do ser humano. Abençoa também aqueles que fizeram chegar à nossa mesa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Obrigado. Alguém aqui não recebe a capela da Mãe Peregrina em casa? Não recebe, levanta a mão, quero ver quem não recebe. Quem não recebe? Ah, são poucos. Se você quer receber, você pode procurar um dos missionários, uma das missionárias. Levante as mãos, quem são os missionários da Mãe Peregrina? Aí, ó. Pode olhar atrás de você, sempre, ou do lado de você tem alguém. Aí você vai se informar. Você vai dar o nome da sua rua, seu bairro, aí essa missionária, esse missionário vai dizer assim, ah, então você vai procurar... A Dona Júlia, se tu mora lá no Arizona, é assim, né? Então, quem quiser receber a imagem da Mãe Peregrina na sua casa, passe o nome para o missionário e para a missionária. É muito bom a gente receber a mãe em casa, né? Uma vez por mês ela vem, abençoa a casa, abençoa a família, reúne a família, né? Vai a imagem, vai um livrinho para fazer oração em família, tá bom? Muito bem. Alguns avisos importantes para a nossa comunidade... Lembrando que hoje, quarta-feira, dia 10, nós teremos a formação para catequistas do batismo às 19h30. Amanhã, quinta-feira, às 18 horas, teremos a missa com os nossos irmãos enfermos na capela do hospital. E também amanhã à noite nós teremos reunião
do CPP, do Conselho de Pastoral Paroquial, às 19h30. Atenção aí, coordenadores paroquiais de pastorais, movimentos e grupos. Atenção os coordenadores, coordenadoras de CPCs das nossas comunidades, devem participar desta reunião, tá bom? Na próxima sexta-feira, é dia 12, nós vamos celebrar a missa votiva em honra à Nossa Senhora de Guadalupe, às 20 horas, ali na Gruta, tá bom? Também na sexta-feira haverá aqui o Seminário de Vida, às 19h30. No próximo sábado, nós vamos, dia 13, nós teremos aqui na nossa comunidade o terceiro dia da novena, em honra ao nosso padroeiro, o Imaculado Coração de Maria. E já estão disponíveis na Secretaria da Paróquia, com os festeiros, aí, a venda dos frangos assados, né? E também, logo após a missa, teremos algumas atividades ali no salão paroquial. No próximo domingo, dia 14, nossa paróquia fará sua caravana ao Santuário do Sagrado Coração Misericordioso de Jesus em Sara, lá com o Padre Antônio Vander. Então nós sairemos daqui da paróquia às 13 horas. Haverá um ônibus saindo daqui às 13 horas. Os interessados devem procurar a secretaria da paróquia para dar o nome. E de volta custa R$ 29,00. Então a inscrição deve ser feita ali na secretaria. Tem poucas vagas, então quem tem interesse de ir conosco, por favor, passe na secretaria no final da missa, tá bom? Muito bem. Antes da bênção também, queria avisar o seguinte. Depois que o padre sai, eu vou voltar aqui para dar a bênção individual. São duas filas, por favor, duas filas, somente duas filas. Aí depois você pode passar para pegar o pãozinho. Quem quer levar o pãozinho para casa, o padre pede que entre na fila novamente. Ah, estou levando para mim, mas eu quero levar para uma outra pessoa. Porque todos os que estão aqui têm que pegar o pãozinho primeiro, tá? Aí depois, com certeza no final sempre ficam alguns ali, daí a gente pode levar para alguém que não veio. Mas a princípio eu pediria que cada um respeitasse isso. Então, entre na fila do pão novamente, se quiser pegar um segundo pãozinho, tá bom? Muito bem, obrigado a todos vocês que vieram celebrar conosco, obrigado Coral Imaculada, obrigado viu, meninos e meninas, Deus abençoe, obrigado aos nossos coroinhas, nossos ministros, obrigado também os missionários e as missionárias da Mãe Peregrina, eu acho que é o Juliano que está lá em cima, obrigado, na Pascom, obrigado também à Irmandade de Nossa Senhora que nos ajuda na acolhida desse dia. O Senhor esteja convosco. Pelo sinal e poder da Santa Cruz, pela intercessão da Virgem Maria, o Senhor vos abençoe e proteja. Volva seu olhar e tenha compaixão de vós. Que o Senhor mostre a sua face misericordiosa, vos dê a paz e vos conceda a almejada saúde. Pelo sinal da Santa Cruz, Jesus que aliviou os sofrimentos, curou as doenças e libertou os possessos do demônio, afaste de vós todos os males e enfermidades. Pelo sinal da Santa Cruz, vos abençoe Jesus Cristo com sua mãe, a Virgem Maria. Amém. E por intercessão da mãe e rainha, três vezes admirável de Schoenstatt, do glorioso São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Transmissão da Santa Missa. Oferecimento. AC Farma. Satisfação em atender bem. Alemão Center Car. Tudo o que seu carro precisa.
Cooperativa Regional Auriverde. Aviários Valmir Fontanella Fabro. Sandro Carara Lavação de Veículos, Ceras e Polimentos, Sistema Leva e Traz. Casa Miote, Tecidos, Confecções, Cama, Mesa e Banho. Carbonífera Catarinense. Comercial Cassiatore, há 35 anos vivendo e construindo a cada dia. Coopermila, cooperar está na gente. Coopertran, Cooperativa de Transporte Lauro Miller. Cressol, Encostas da Serra Geral, crédito para seus sonhos. Loja Digitale, confiança é tudo, em Lauro Miller, Treviso e São Ludigero. Ecos Fotografias, especialista em fotografia de família, agende seu horário. Eletromaster, automação e segurança eletrônica. Farmácia Santa Paulina, sua saúde em primeiro lugar. Fontanella Transportes, transportando o futuro. Frigorífico Santo Agostinho, família Croceta. Giordani Madeiras Beneficiadas. Kiko Móveis, produzindo com qualidade, inovando com você. Legnani Motos, oficina e acessórios para motos. Madeiras Arizona, trabalhamos com construção de casas e entregamos com a chave na mão. Madeireira Beta, qualidade e tradição desde 1922. Madeireira Rio do Rastro, madeiras brutas e beneficiadas. Mariotti Parabólicas, assistência técnica, vendas e instalações. Mazon e Melo Arquitetura e Engenharia. Mercado Nazário, sempre com você. Mercado Pescador, bairro Arizona, Lauro Miller. Mirinho Chapeação e Pintura. Monteiro Acabamentos para Construção. Na Monteiro, o preço é bom o ano inteiro. Neruza Móveis e Eletrodomésticos, a loja da família. NetLM Produções, seu evento na web com qualidade. Rádio Cruz de Malta 89.9, música e informação. RR Motos e Motopeças, Estrada Geral Rio Novo em Orleans. Salvador Engenharia e Topografia. São Mateus, madeiras e materiais para sua construção, em Lauro Miller e Bom Jardim da Serra. Saúde Vital, laboratório de análises clínicas. Serra Spree, o refrigerante da família. China Decorações, um nome para decorar. Tornearia Orleans, serviços de torno, solda e fabricação de máquinas. Transportes Cambruse, transportando com responsabilidade e competência. Vale dos Vinhedos, restaurante e pizzaria, sob nova direção. Vida Livre Calçados, a loja que combina com seu estilo. Wesler Contabilidade, tradição aliada à modernidade.
Música.